Meus amigos do YouTube, o cara acabou de levar uma multa ali. E tá tudo certo, tá, ela tudo levou a multa, a gente continua. Foi correndo aqui, apavorado pro cidadão lá. Fala, cidadão. Oh, os policiais ali, eles pararam do lado do nosso carro. Deu lá, né? Ah, bom dia, tem algum problema se deixar o carro aqui? O cara olhou pra... É, daí o cara falou ali pra mim, né? Virou pra mim e falou, ah, acho que não tem problema nenhum. Bom, se o policial falou isso... Se o policial acha... Não, mas tá tudo certo. E eles estão com aquela... Com aquele negocinho de medir a velocidade. Ah. Eles estão lá com a maquininha... Amor, para de rir. Eles estão lá com a maquininha só pra ver a velocidade. Daí o melhor ponto pra eles se esconderem é atrás do nosso carro. Ah, não acredito. Mas, beleza, vamos lá, segue. Não fomos multados, né? Fala, galera, tudo bem com vocês? Hoje estamos aqui no Royal National Park, um dos maiores parques de New South Wales, para iniciar uma trilha com destino a... Kurakurung Falls and Eaglehead Rock. Vamos lá, galera! Vem com a gente! I've never known a love so steady. Even gold won't turn your tide. We flow together like an ocean, every low and every high. And I would have you any way, dear, any way your heart could bear. Even if you had to leave me, I'd always be waiting here. Olha só, pessoal, já caminhamos aqui metade da trilha, uns 2,5 km. Ainda tem, né, mais um pouquinho aí pela frente. Mas o sol aqui tá bem tímido, tá meio nublado, né? O sol tá meio que aparecendo, meio que saindo, mas tá um clima bem gostoso. E até agora a gente só viu o quê? Umas 2 ou 3 pessoas no máximo. Bem deserto mesmo. E o que tá achando do lugar, Val? Ai, tá muito lindo. Muito diferente, é um passeio muito bonito. Nossa, é incrível estar assim imerso na natureza. But every day I see it rise. I never thought it could be better until I saw it in your eyes. Even when we are apart, I will keep you in my heart. Vai lá, Thiagão! Just to see you smile again. And when time begins to fade, I will love you just the same. And I wouldn't change a thing, even if I were the king. Estamos nos aproximando, a gente já consegue ver o mar daqui e logo mais tem a cachoeira, a gente está ansioso para chegar lá, vamos lá? É, olha só, tem um caminho lá para trás, acho que vai para a praia e a gente também vai para lá. Aquela direção aqui na esquerda fica as cachoeiras, então a gente vai dar uma olhada por lá. Every low and every high.
Uma das coisas legais que eu acho aqui da Austrália é que os parques, eles são sempre bem sinalizados. Geralmente no começo eles têm uma estrutura, né, com centro de informação, banheiros e tudo mais. E os caminhos aqui, olha só, ele tem esses quadradinhos aqui e é antiderrapante, né? Então não importa aí o tempo, tá sempre aqui firme e forte. E a gente vai seguir o caminho agora. I've never known a brighter sunset, but every day I see it fire. Pessoal, sensacional essas cachoeiras. E daí as ondas aí, elas estão, nossa, grandes, gigantes. Elas bate na batem pedra, e dá um encontro com a água da cachoeira. É bem bonito o efeito. Even when we are apart, I will keep you in my heart. I will hold the world at bay, just to see you smile again. And when time begins to fade, I will love you just the same, and I wouldn't change a thing. O que está fazendo aí no meio da água, amor? Esperando resgate. Vem. I've never known a love so steady, even gold won't turn your tide. We flow together like an ocean, every low and every high. And I would have you any way your heart could bear. Even if you had to leave me, I'd always be waiting here. Even when we are apart, I will keep you in my heart, and I wouldn't change a thing, even if I were the king. Depois de muita caminhada, a gente já começa a chegar na praia. Essa aqui é a vista de cima, olha só que bonito. A gente vai aproveitar aqui um pouquinho a vista, né? Dar uma descansada e daqui a recuperar o fôlego para voltar, né? Sim. Então tá, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo, muito bacana, aproveitamos bastante, apesar do frio, mas foi bem agradável, não é mesmo, Val? É, tô aproveitando então para agradecer a Jéssica e o Rodrigo pelo passeio de hoje, é muito legal, foi um dia muito proveitoso, a gente conseguiu caminhar bastante, ver bastante coisa. E se você não é inscrito no canal, se inscreva e deixa o seu like no vídeo. Então tá, gente, nos vemos então no próximo vídeo. Tchau, tchau! Tchau, tchau.